Bom dia, gente. Queria agradecer mais uma vez o convite, estar participando desse terceiro evento. Agradecer aí ao grupo e a Ricardo pelo convite. Eu trouxe um caso que ainda está em aberto, a parte da conduta, que o paciente retornou com os exames bem recente. É um caso de um paciente de 34 anos, sexo feminino, negra, com um diagnóstico de glaucoma primário de ângulo fechado desde 2007. Ela procurou o nosso serviço em janeiro de 2019, um serviço a qual eu faço parte aqui, um serviço de residência médica, o Hospital Humberto Castro Lima. E ela foi para avaliação do glaucoma motivada pelo desejo de engravidar, né? Na verdade, essa paciente já tinha esse diagnóstico de glaucoma há muito tempo. Desde 2017 tinha sido já indicado para ela TREC, ambos os olhos, porque não estava vindo com controle efetivo. E diante do desejo de gestação, a paciente acabou sendo submetida, né, a TREC em ambos os olhos. Teve uma evolução um pouco negativa durante acompanhamento do glaucoma, com suspeita até de glaucoma maligno, mas não precisou realização de vitrectomia. Foi feita uma reconstrução de câmera em ambos os olhos e a paciente se manteve atropinizada com um controle estável da parte do glaucoma. E aí, só esse ano, ela retornou para a gente avaliar no setor de retina. De antecedentes médicos, não tinha nada digno de nota. Antecedentes oftalmológicos, mãe e avó com histórico de glaucoma. De antecedentes oftalmológicos, a paciente já tinha feito oridotomia prévia e a TREC, né, que tinha sido ano passado. Na bimicroscopia, a gente já notava uma catarata já subcapsular iniciando. E a acuidade visual dessa paciente no início, né, quando ela deu entrada no serviço, era de 20/25 em ambos os olhos. Hoje essa paciente apresenta uma acuidade corrigida de 20/40. Esse é o achado fundoscópico da paciente, representado aqui pela retinografia. A gente observa a escavação aumentada, né, em ambos os olhos, umas lesões hipocrômicas em região da mácula, com essa alteração de EPR ao redor, simulando um descolamento seroso aqui, a autofluorescência correspondente, destacando essa zona de hipoalto em região da mácula, associada a essa hiperalto também nas bordas da lesão. Essa é exame da ângio. Nas fotos menores, aí tem umas fotos iniciais com 20 segundos e 30 segundos, e a última foto maior, tardia, com 4 e com 5 minutos. A gente nota essa hiperfluorescência desde o início, com pontos mais hiperfluorescentes tardios, simulando mais um quadro mais de impregnação. E vou abrir para discussão aqui. É um caso, portanto, de um paciente negro, 34 anos, 20/40 de ambos os olhos, com esses achados fundoscópicos. Antes de eu mostrar os demais exames, queria a opinião, o que vocês pensam a respeito. CT, tem o ACT, pelo menos, você vai mostrar depois, né? Poderia mostrar se quiser, já posso mostrar todos os exames, mas o que pensaria inicialmente aí só com os achados de retinografia e ângio? Você teria algo a pontuar? Então, Bom, essa. como é que está a saúde dela? Ela é hipertensa? Desculpa, eu não prestei atenção nisso. Ela é hipertensa? É um paciente jovem, de 34 anos, sem nenhum antecedentes médicos, nenhum uso de medicação crônica. Aparentemente saudável, o único diagnóstico que ela tinha prévio era desde 2007, um diagnóstico já de glaucoma primário de ângulo fechado, e que fez uma intervenção cirúrgica, uma TREC, ano passado, né, por conta de descontrole da pressão. E chegou para a gente no ambulatório para avaliação por achados já de fundo de olho alterado. Então, esse quadro ele lembra bastante uma distrofia, né? E duas hipóteses que eu faria, uma delas é a doença de Best e a segunda seria uma bestrofinopatia autossômica recessiva.
Eu estava pensando na simetria também, porque até uma doença infecciosa, enfim, com essa simetria é muito, muito, muito difícil. Bota na autofluorescência. Mas eu achei, eu estava reparando, eu achei tão, tão hiperalto só nas bordas, né? E assim, bem simétrico nas bordas. Sim. E você sabe que tem uns quadros muito legais hoje em dia de doença de Best, em que inicialmente a gente dava diagnóstico como serosa central, como sequela de serosa central, e que eu provavelmente já engoli muito sapo com isso, entendeu? E eu estava conversando outro dia com o Marcelo Casella, que ele tem uns casos muito interessantes de doença de Best, né? E tudo relacionado a Best One, entendeu? E que pode dar um quadro desse, entendeu? Realmente assimétrico, 34 anos, são doenças que normalmente, a doença de Best é que tem melhor prognóstico visual dentre todas essas distrofias juvenis, entendeu? E é bem viável isso também. O Raul está falando, tem um artigo recente, né, do grupo do Bailey Freund sobre essas masquerading syndromes, né? Exatamente, é sobre esse paper que eu estava lembrando. E esse caso daí, eles lembram bem isso. Estrofinopatia, entendeu? Tudo relacionado ao gene, ao Best One, entendeu? E é bem viável, bem legal, bem simétrico, bem, bem interessante. Diagnóstico bem elegante. Quer seguir em frente com os exames? Não, vamos dar seguimento. Mostrar que foi solicitado, portanto, né, um OCT. A paciente retornou com esse OCT agora em setembro. A gente tem imagem superior do olho direito, embaixo do olho esquerdo. Na coluna esquerda, a gente tem um OCT com destaque, né, do EDI, evidenciando um pouco mais aí a coroide. Mostrando esse descolamento, né, neurosensorial, com essa alteração já de fotorreceptor importante em ambos os olhos, essa lesão mais hiperrefletiva em olho esquerdo, aí em região da fóvea. Eu pedi uma avaliação de uma angio-OCT para avaliar principalmente o olho esquerdo, né, aquela zona de hiperrefletividade. O paciente realizou esse exame fora, a gente não tem no serviço, e embora tinha realizado essa avaliação, no olho direito a gente não viu nenhum machado que sugerisse uma neovascularização, mas no olho esquerdo, essas imagens captando aí no corte mais inferior ali na fóvea, naquela zona de hiperrefletividade, com a captação de fluxo, e a gente fechou aí como uma presença de uma membrana neovascular nessa região. Aqui, como eu falei, né, o caso ainda está em aberto, porque a paciente trouxe recente esses exames, e eu acho que minha linha de pensamento foi mais ou menos essa mesmo, a maculopatia distrófica, né, pensando mais em BEST, vitelliforme do adulto, e queria saber a opinião em relação a vocês têm de acompanhado de experiência, né, o prognóstico nessas maculopatias distróficas, nessas membranas neovasculares, e lembrando que a paciente ainda tem, né, um processo de planejamento aí de gestação, que foi o que o paciente inicialmente deu entrada. A gente sabe que não é uma droga segura, né, nos pacientes grávidas, e nesse processo de planejamento, se teria alguma droga que poderia se colocar como escolha, se algum intervalo de segurança a gente pode considerar nesse planejamento. Vou mostrar só a evolução dessa paciente. Ela tem desde 2015, na verdade, esses achados, né? Achados que, se a gente faz uma comparação em relação aos achados de hoje, 5 anos depois, é praticamente os mesmos achados. Ela já tinha essa lesão e essa hiperrefletividade aqui, né, na região da fóvea do olho esquerdo. Nessa medida, nessa visão aí, ela tinha uma visão boa, mais ou menos 20-25. E como a gente está no serviço, né, acadêmico, ela tem a mãe que era acompanhada pela gente também. Eu fiquei curiosa de fazer a avaliação da mãe, que a paciente já era acompanhada pelo departamento de glaucoma e tinha uns achados de fundo de olho que eram seguidos como drusas, e esses são os achados da mãe aí, essas análises dessas imagens. E aí abre para discussão, vocês acham que esse quadro de alguma forma corrobora aí com a possibilidade de uma macropatia distrófica? Eu pensei em BEST também,
E, enfim, a discussão em relação ao antiangiogênico para essa paciente que está planejando o processo aí de gestação. Eu acho que, de alguma forma, isso foi importante, que seria a minha próxima indicação, seria fazer o exame dos pais dessa paciente. A bestrofinopatia, ela normalmente é autossômica recessiva, quer dizer, isso já afastaria um pouquinho a possibilidade de ser uma bestrofinopatia e falaria mais a favor da doença de Best, que é uma doença autossômica dominante. Entendeu? E tem essas formas diferentes de apresentação, que, como eu tinha falado, às vezes a gente se confunde e parece até uma serosa central. As complicações neovasculares em pacientes com doença de Best, normalmente, elas são mais tardias mesmo, né? Vascularização e tal. Enquanto essas juvenis, tipo Stargardt, aparecem logo com 10 anos, as complicações, normalmente as outras aparecem segunda década, terceira década e tal. E outra questão que você falou, gente, eu estou dando a minha opinião, eu já tive a oportunidade de fazer antiangiogênico em mulheres que depois descobriram que estava grávida. Né? Quer dizer, eu não sabia no momento, mas depois que eu fiz a medicação, ela falou, doutor, estou grávida. Eu sei que é uma coisa um pouco exagerada, mas qualquer mulher em período fértil em que você for planejar fazer um antiangiogênico, vale a pena fazer um beta-HCG. Isso foi uma coisa que eu já cheguei até a comentar num congresso, que você não sabe. Você pergunta para a mulher, você tem alguma possibilidade de estar grávida? Embora não tenha... Os relatos são muito esparsos sobre gente que fez antiangiogênico em grávida, né? E não aconteceu absolutamente nada. Mas tem casos de aborto. Arnaldo Gordon tem um caso em que ele fez e ele não sabia também e houve aborto. Mas será que foi por causa dessa medicação e tal? É difícil isso. Na pior das hipóteses, você faz um Ozurdex ou faz uma triancinolona intravítrea, entendeu? Para tentar diminuir esse estrago que essa membrana faz nesse olho, enfim. Gente, eu vou pedir para vocês desculpa, mas realmente a organização está chamando a nossa atenção, porque o tempo já passou muito, tá? Então, eu vou agradecer a Isis e vou agradecer a presença dos meus grandes amigos aí. Muito obrigado mesmo pelos discutidores aí. Foi muito bacana. Foi excelente, pessoal. José, obrigado pelo convite aí. Obrigado pelo convite. Parabéns. Foi muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. Excelentes casos. Fábio, como sempre, um espetáculo. Abração. Obrigado. Tchau, tchau. Rodrigão, um abraço. Luiz, aquele abraço.